Sísifo versus Soluço. Nhami, nhami, vou tomar café. Ai. Olha o que você fez, Sísifo. Que geladinho que tá. E agora vou continuar a tomar meu café. Bom dia, Sísifo. Não é verdade que hoje está um dia muito bonito? Bom... Dia, Tati. Hã? Mas... O que você tem, Sísifo? Miau! Ai, que susto, Tati! Um momento! Sumiu! O que sumiu, Sísifo? Nossa, Sísifo, tá com soluço. Que chato que é. Sim. É super chato. Calma, amigo. Eu vou te ajudar. A doutora Tati vai curar você. Vamos ver que conselhos tem na lista. Primeiro conselho. Um susto! Nós já fizemos isso e não funcionou. Tinha que tentar. O próximo é... Uma colherzinha de limão. Melhor usarmos a colher grande. Dessa forma, nós vamos nos assegurar que vai funcionar. Abre a boquinha que lá vem a sopinha. Ui! Funciona? Qual é o próximo item da lista? Eu acho que você não vai gostar. Pior que... O limão não vai ser. Bem, você vai ter que comer esse cubo de gelo picado. Mas você já não tem soluço. Puxa, o soluço tá aqui. O que faremos? Vamos ver o próximo da lista. Acho melhor pararmos com isso. Logo passa, sozinho. Tranquilo, Sísifo, que o próximo é muito fácil. Certeza? Espera um momento. Aqui diz chupar um gelo. Não comer um cubo inteiro de gelo. Pensei que assim ia ser mais eficaz. Próximo passo, Sísifo. Você tem que respirar dentro de um saco de papel. Parece fácil. Eu te falei. Pega. Respira aí dentro. Um, dois. Muito bem, Sísifo. Vamos ver se funcionou. Tati! Não sumiu o soluço. Tati! Oh, nossa. Agora eu entendi. Isso é um soluço mágico. E agora o que vamos fazer? É muito fácil. Três, três, três. O soluço desaparecerá e o Sísifo por fim vai descansar. Viu, Sísifo? Eu disse que a doutora Tati ia te curar.
Mas se bem que foi a bruxinha Tati que me curou. Ups. Não se esqueça de se inscrever. O soluço. Tati! Ajuda! Socorro! Eu tô morrendo! Hã? O que aconteceu, Misifu? Tem uma doença. Muito esquisita. Você viu? Hã? Calma, Misifu. Você não tá doente e muito menos vai morrer. Só está com soluço. E o que é soluço? É o momento de aprender, Misifu. Oh! Pelo visto, você gosta de dar aulas. Olha, Misifu, nós somos assim por dentro. Tá vendo esses órgãos aqui? São os pulmões que a gente usa para respirar. E esse músculo aqui se chama diafragma. Sua função é ajudar os pulmões com a respiração, abaixando e subindo. Mas, quando nós comemos muito rápido, ou por exemplo, quando bebemos bebidas com gás e outras coisas mais, às vezes o diafragma se irrita e baixa depressa demais, fazendo com que entre ar de uma vez e comece o soluço. Então, não é perigoso? Veja bem, Misifu, desde que não passe de 2 dias, não tem por que ir ao médico. 2 dias? Eu não quero estar tanto tempo. Quando começou seu soluço, Misifu? Faz uns 5 minutos. Então não precisa se preocupar com isso. Agora vamos buscar a solução. Ué, Tati, mas eu não tô com sede. Tô com soluço. Eu sei, Misifu. Mas uma das soluções para fazer desaparecer o soluço é tentar beber a água pelo outro lado do copo. Tati, o soluço continua. Ok, mas agora está fresquinho. Não tem problema, Misifu. Vamos para a próxima solução. Segure a respiração por 10 segundos. Isso vai ser impossível. Eu sufocaria. Me dá outra solução. Já sei. Dá uma mordida. Parece que funcionou. Na verdade, não. Bom, Misifu, eu não queria ter que chegar a isso. Mas não tem outra escolha. Misifu, como você está? Com muito medo. Mas, e o soluço? Tati, você me curou, já não tenho soluço. Mas que baita susto você me deu. Às vezes, um bom susto é a solução para curar um soluço. Não esqueça de compartilhar. Misifu, sabe de uma coisa? Minha irmãzinha Lily está vindo hoje. O quê? Então preciso comprar morangos gostosos na loja para fazer o bolo favorito dela. Por favor, não me deixa sozinho com ela, Tati. Miau! Yupi! Aqui está minha irmãzinha. Olá, Teddy. Onde está o lindo gatinho? Lily, eu terei uma surpresa para você. O que é? O que é? Teddy, o que é? É o seu bolo favorito, mas primeiro eu tenho que comprar morangos. Então, por favor, Misifu, cuide da Lily. Aê! Eu posso ficar com o lindo gatinho. Tati, nós temos tantas maçãs. Você não prefere fazer uma torta de maçãs? Não, Misifu. O bolo favorito da Lily é o bolo de morango. Pequeno gatinho.
Olha o que eu tenho aqui. Eu vou te deixar tão lindo. Lá vamos nós. Tintantum, tintantinho. Você vai ficar rosa com um lindo lacinho. Oh. Ah, que lindo. Lily, me devolva a minha cor. Tintantum. Tintantinhas. Você vai ser o mais lindo gato com bolinhas. Lily, eu só quero ser eu. Quero ser um gato normal, Lily. Tintantum, tintantinho. Seja bem-vindo, tigre gatinho. Lily, eu tô ficando nervoso. Eu não sou um tigre, eu sou um gato. Ok, ok. Mas você tá muito elegante. Tintantum, tintantes. Venha, gatinho xadrez. Lily, essas não são as palavras mágicas que a Tati usa. Me transforma de novo num gato normal. Tudo bem, lindo gatinho. Tintantum, coitado do gatinho. Pra ele se acalmar, vai ficar cheio de coraçãozinho. Tati! Oh, oh! Lily, o que aconteceu com o Mizifu? Eu só queria fazer o gatinho ficar ainda mais lindo. Não se preocupe, Lily. Eu conserto isso. Obrigado! Três, três, traz. A cor preta do Mizifu voltará. Obrigado. Ah, até que enfim. Vou tirar uma soneca. Vamos lá. Hora de fazer bolo de morangos. Bolo de morango! Nham, nham. Dê um like e se inscreva!